Olá, olá, galerinha ligada aqui no meu canal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo beleza. E hoje estamos aqui para falar aí das atualizações que teve aí no Euro Truck Simulator 2 1.35. E antes da gente estar falando aí sobre a atualização, vou pedir para você estar deixando o joinha aí no começo do vídeo, que isso ajuda demais, ok? Bom, vamos estar falando aí o que foi implementado, melhorado no mapa, certo? No mapa teve aí melhoramento na Alemanha. Foi adicionado novas estradas na França, na DLC Vive la França. Teve melhoramento também na Ilha da Sardenha, na DLC italiana. Teve melhoramento também na sinalização, né, da Escandinávia, que é uma DLC também. E teve aí novas rotas especiais, né, em várias DLCs, ok? Isso foi implementado no mapa em si. E aí vamos falar agora de algumas coisas também que foi acrescentado, ou seja, coisas por fora que não tem nada a ver com o mapa. Claro, tem alguma coisa a ver com o mapa sim, mas eu falo em características, beleza? Agora você vai ter aí navegação por voz, ou seja, o GPS ali vai ficar te falando, vira para direita, para esquerda, vai reto, chegou ao seu destino, certo? Você vai poder usar o seu próprio trailer, ou seja, sua própria carreta, né, para contratos externos. Você vai poder agora comprar garagens online, serviço de reabastecimento de emergência foi totalmente melhorado, teve melhorias em várias estradas em todo o contexto do mapa, né? Novas opções de estabilidade do caminhão, dos quais como suspensão do caminhão, da cabine, né? E agora vai ter localização dupla de nomes no mapa, entendeu? Para ficar mais melhorado isso daí, certo? A geração de trabalho vai ser, né, mais rápida para motoristas, entendeu? E quando você contrata um motorista aí para a sua empresa, né, ele vai ter também aí um melhoramento maior para sua renda, ok? E também agora essa DLC vem aí com o suporte experimental DX11, ok? O que é DX11? Melhora todo, né, contexto do jogo, ok? Para mais informações, só você põe aí no YouTube ou no Google, certo? O que é DX11 em games, beleza? E galera, essa foi as principais coisas destacadas na atualização, hein, do a América não, do Euro Truck Simulator 2, fechou? Eu não vou estar deixando o link da Steam, né, que é para onde que você adquire o jogo. E também nem links, né, de segundas opções aí para você estar baixando o jogo. Por qual motivo? Das últimas vezes tive problema tanto com o YouTube e também alguns comentários aí anteriores, né, meio que criticou, certo? Então, dessa vez aí na descrição do vídeo vai ter somente aí o link do blog, entendeu? E claramente, se eu lembrar algum link especializado da onde que eu tirei essas informações, tá bom? Mas para você que quer ir tanto o Euro Truck, o American Truck, cara, abaixa a Steam no seu computador e adquira o jogo, né, na loja, beleza? Claramente, para você que não tem condição de comprar o jogo, apesar de ser dentro de umas condições aí barata, né, R$ 10 às vezes, tudo mais, mas às vezes esses R$ 10 faz falta para a pessoa, né, tanto na saúde, na alimentação e tudo mais. Então, esse tipo de pessoal pode sim aí tentar baixar o jogo, né, na forma de pirataria. Claro, somos todos contra a pirataria, mas nem sempre todo mundo tem aí, né, dinheiro suficiente para estar comprando o jogo. Fechou? Você pode pesquisar aí no YouTube Euro Truck Simulator 2 1.35 baixar, beleza? E tenta baixar algo aí conveniente que não tenha vírus no seu computador. Fechou? Não estou incentivando ninguém a baixar o piratão, né? Mas é a realidade de hoje, a realidade tem que ser dita. Fechou, galerinha? Então é isso daí. Eu vou ficando por aqui, certo? Antes de eu sair daqui, eu vou pedir para vocês passarem nos canais parceiros aí para estar dando apoio lá para a galera. E novamente, né? Se for possível, se inscreva-se no canal, deixa o like aí no vídeo, certo? E também, se puder compartilhar o vídeo ou o canal com seu amigo, vou ficar muito grato que assim a gente alcança a nossa meta de 4 mil inscritos, que está bem perto. Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e fui!